Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, eu estou bem. Bom, gente, você que é novo por aqui e ainda não é inscrito aqui do canal, eu já te convido a se inscrever e deixar o like. E você que já faz parte, muito obrigado, gratidão, chuva de bênção para você e sua família. E bom, gente, hoje eu vou fazer meio que um spa day, né? Com o que eu tenho aqui em casa. Eu não tenho muita coisa, mas o que eu tenho que der pra fazer, eu vou estar fazendo, tá bom, gente? Então, vou cuidar do meu cabelo, né? Meu rosto. Vou ajeitar minha sobrancelha. Pintar minhas unhas. Ajeitar as unhas, né? Ó. E vou mostrar tudo pra vocês. Eu espero que vocês assistam o vídeo todo, tá bom? E eu espero que, de alguma forma, motive você também a se cuidar um pouco, tá? Com o que você tem em casa. Porque muitas vezes a gente fica sobrecarregada. É casa, é filha, é criança, enfim, né? E aí acaba que a gente esquece um pouquinho da gente. Então, espero que de alguma forma ajude você também, motive você, tá? A fazer também o seu spa day aí em casa, tá bom? Então é isso, gente. Vem comigo, se acompanha aí, tá bom? Bom, gente, eu tô indo pro banho, né? O banho aqui tem que ser no balde, né? O chuveiro lá não presta, tá? E a gente não tem caixa lá. Então, a gente toma banho, pega água no balde, coloca no banheiro pra poder tomar banho. E aí eu vou estar, gente, só lavando meu cabelo mesmo com o shampoo normal, tá? E depois eu vou colocar essa máscara aqui, né? Que é a que sempre aparece ali na cômoda do Gabriel, que vocês viram no vídeo, né? E ela ainda não venceu, então eu vou estar usando ela, tá bom? E pronto, vou colocar a touquinha, né? E é isso, tá bom, gente? Então eu vou tomar banho e eu volto já, tá? Pra poder a gente colocar a máscara. Bom, gente, acabei de sair do banho, né? Eu vesti essa blusa por cima da que eu vou ficar, porque eu vou passar essa máscara. E ela coisa, né, gente? Ela deixa preto, né? Então, eu vesti essa blusa por cima pra poder eu passar a máscara. Eu vou desalinhar aqui logo, né? Ai. Meu cabelo pra poder. Deixa aí, não é Bom, gente, enquanto a máscara faz efeito, né, tem que deixar de 20 a 30 minutos. Então, enquanto isso, eu vou dar uma ajeitadinha na minha sobrancelha. Olha só, gente, como ela é. É bem fraquinha, vocês viram no vídeo. Mas é porque eu uso sombra, né, pra escurecer. Mas ela é bem fraquinha. Aí eu vou estar dando uma ajeitadinha nela. E olha só como suja, gente, porque ela, né, ela é preta. Ela escurece o cabelo. Aí eu vou dar uma ajeitadinha aqui. Bom, gente, eu vou tirar a máscara, tá? Pra poder eu tá colocando essa máscara aqui facial, né? Que é a lama negra, que eu tenho ela, né? E eu só usei ela uma vez. Eu até gravei vídeo, mas ela ainda tá em validade, então eu vou estar usando ela, tá? Mas antes eu vou tirar logo a máscara, né? Que é tempo que o cabelo vai secando enquanto eu vou esperando a máscara. Eu falei que era de 20 a 30 minutos, mas não é. É 3 minutos a máscara. Quem é de 20 a 30 é essa daqui. É a lama negra, que é do rosto, tá bom? Então eu vou tirar ali e venho com vocês pra passar essa máscara aqui. Pronto, gente, já
Tirei aqui a máscara, né? O cabelo tá assim, ó. Enquanto ele vai secando, eu vou tá colocando, né, a minha máscara. Vou só desembaraçar ele. Agora eu vou colocar a máscara. Pronto, gente, acabei de colocar aqui a máscara, né, no meu rosto. E agora vou aguardar, né, que aqui fala que é de 20 a 30 minutos. Então eu vou marcar aqui e esperar fazer efeito pra poder eu tirar. Então é isso, gente. Eita, o cabelo quer colar aqui. Aí eu vou esperar aqui, tá, pra poder eu vir tirar junto com vocês. Bom, gente, enquanto a máscara vai secando, né, eu já tô ficando duro, o rosto já tá ficando duro, eu tô com meus pés aqui dentro de, né, dentro, né, da água, com sabão, coloquei, né, sabão em pó, e vou dar uma enfregada aqui com a escova também, tá bom? Pra poder eu depois limpar e começar a pintar. E é isso, gente, tô aqui, ó, na sombrinha aqui, né? E pra poder melhorar na claridade do vídeo, né? Mas é isso, gente. Oi. Gente, já se passaram 12 minutos e meu rosto tá bem duro, né? Quase eu não tô mexendo, gente, porque ele tá é com 20 ou com 30, né? Aí quando eu for. Quando bater os 30, 25 a 30 eu vou tirar. Eu tô aqui com os pés ainda dentro d'água, né? Pra ir amolecendo aqui, né, gente? Pra poder quando eu for limpar, né? Eu já cortei ontem, né? Encerrei. Eu vou só pintar mesmo, né? Aí eu mostro pra vocês. Minhas unhas das mãos também eu cortei, gente. Elas estavam bem grandes. Só que aconteceu que algumas quebrou. Bem aqui no pé, ó. Aqui, sem ser aqui. Bem aqui, ó. Aí eu cortei. Quebrou essa. E essa. E da outra mão também quebrou. Aí eu peguei, né? Quebrou essa aqui. Enfim, quebrou duas de cada mão, né? Acabei, cortei tudo e deixei tudo pequenininho, gente. Aí eu vou pintar. Passei um monte de dia sem pintar, né? Porque eu gosto de pintar direto, mas. Eu passei muitos dias sem pintar, mas eu vou pintar junto com vocês. E é isso, gente. Eu espero que vocês estejam gostando do meu vídeo, gente, dos meus vídeos. Deixa
o seu joinha se você esqueceu. Assiste o vídeo completo, tá bom? Pra você tá me ajudando. Gente, minha cara tá bem. Bem dormenta, né? Mas é isso. Felipe também, gente. Vou colocar o pé dele aqui de molho. Dá oi. Diga oi, gente. Diz, Felipe. Fala assim, oi, gente. Aí ele colocou o pezinho dele aqui, ó, gente, também, ó. A gente tá fazendo massagem no pé dele, no meu. Eita, Felipe. Já sujou a água toda, colocando, lavando o carrinho. Né? Mas é isso. Mãe. Ai, chabou. É, chabão. Bom, meninas, eu acabei de pintar aqui, ó, minhas unhas do pé, né? Já estão aqui prontas, né? Ó, ficou assim, tá bom? Bom, gente, já deu a hora de tirar, né, minha máscara. Ela já tá bem seca, né? Tem alguns lugares que não estão porque eu exagerei, né? Coloquei demais. Ó, meus lábios estão ressecados também. E ainda falta pintar as unhas da mão, tá? Pintei o dos pés já. Aí eu vou retirar aqui pra poder eu pintar das mãos. Bom, gente, voltei, né? Já terminei de pintar minhas unhas, ó. Não deu pra mostrar pra vocês, porque tava pedindo espaço. Aí eu tive que apagar umas coisas. Meu cabelo tá assim, ó. Eu não sei se eu vou passar a prancha, eu vou deixar assim mesmo. Se tivesse um molinho, mas eu tô sem óleo, eu vou comprar. Eu vou passar um pouquinho do creme só pra... Pra não ficar arrupiado nas pontas. Mas eu amarro, não tenho costume de deixar ele solto não, gente. É lavando, secou, eu fazendo um coco alto e pronto. Assim. Às vezes eu amarro ele, como vocês veem aí de costume nos meus vídeos. Mas é assim, gente. Ó, minha. Fiz assim, ó. E é isso. Pronto, gente. Vim passar aqui, né? Pra poder eu tá finalizando, né? Meu vídeo. E espero que, como eu já falei, né? Eu espero que tenha motivado você a se cuidar um pouco, né? E é isso, tá bom, gente? Deixa seu like. E até o próximo vídeo. Tchau.